Thank you.
Boa noite aí, todo mundo que está presente. Mais um show aí do Penetral. Mais uma vez aí em Nova Iguaçu. Primeira vez do Cruzada Metal. E é isso. A gente vai levar mais um som aí, que tá no nosso último álbum aí, The Temple of Penetral. Esse som se chama... essa vontade aí de organizar os eventos e tal, e até porque o Cruzada já é uma parada aí do underground carioca mesmo, né, cara? Então, maneiro pra caralho tá aí hoje. A gente vai continuar o set, vamos levar um som agora, também tá aí no Tempo Penetral. Esse som é uma homenagem aí às bandas aí, a gente gosta pra caralho,
e ela se chama Buenos do Inferno. Aí o set, levando as quatro últimas músicas aí. Porra, mais uma vez agradecer a presença aí, galera.
Pô, é, tá dividindo o palco aí com o Zombie do Profano, com o Death Raven. Que porra. É, caralho. Olha, hein? Capitol, enfim, é muita história aí. Com esses filhos da puta já tem tempo já, enfim. E é maneiro pra caralho aí hoje. A gente tá participando aí de mais um evento, tá junto com vocês. É, vamos nessa então, né? We'll be right back.
A gente só vai falar mais uma parada que já é um gordão velho. Mas é sempre bom saber. Deus, pátria e família é a casa do caralho. E a esquerda precisa fazer a direita ter medo de novo da gente. Isso vai acontecer. Então é isso. Cuidem-se, não matem ninguém. A não ser que seja um filho da puta aí.